Olá, amigos do canal Vista Pátria, quem fala é Alan Frutuoso. E a Cristina Kirchner, aquela que presidiu a Argentina, ligada aí ao Foro de São Paulo, né, ligado a todo esse contexto socialista da América Latina, ela teve um pedido de prisão mantido pela Suprema Corte. A justiça argentina ordenou o fim do foro privilegiado e a prisão da ex-presidente e senadora Cristina Kirchner por supostamente acobertar iranianos acusados pelo atentado contra um centro judaico em 1994. A ordem inclui ainda ex-funcionários de seu governo. Cristina Kirchner é acusada de traição à pátria por ter assinado em 2012 um acordo com o Irã para que os iranianos acusados pelo atentado fossem interrogados em Teherã ou em um terceiro país. A decisão é do juiz federal Carlos Bonadio, que já ouviu a ex-presidente em outubro. Na ocasião, Cristina negou todas as acusações. Então a Cristina Kirchner tem uma ordem de prisão para ir para a cadeia, né, por um crime muito grave. Além dos crimes de corrupção aí que já são conhecidos por parte dos Kirchner, inclusive com o envolvimento da Odebrecht, um caso muito sério ocorreu em 1994 e envolve terrorismo, envolve o Hezbollah, que na época, patrocinado pelo Irã, cometeu um atentado, o conhecido como caso Amia, que era um centro judaico em Buenos Aires, que foi alvo de um atentado à bomba terrível que matou várias pessoas, matou muita gente, feriu outras tantas. O ato oficial foi convocado pela liderança da comunidade e ocorreu às 9h50, hora exata em que a bomba explodiu em 18 de julho de 1994, em Once, tradicional bairro comercial judeu de Buenos Aires. Diante da reconstruída sede da Associação Mutual Israelita Argentina, os oradores renovaram o pedido de justiça em memória das vítimas e as críticas ao governo de Cristina Kirchner. E as investigações apontaram a ligação do Irã. Só que quando essas investigações se desenvolveram lá em 2004, tá? O atentado ocorreu em 1994. Então teve um promotor que começou a investigar, né, mesmo com várias ameaças e deixa disso, pessoas querendo acobertar o caso. Ele investigou e aí chegou à conclusão de que o Hezbollah estaria envolvido aí. E o governo da época, o governo de 1994, havia encobertado o caso. E em 2004, já a Cristina Kirchner, ela manteve aí relações com o Irã, e esse caso foi um caso muito conspiratório. Ela ajudou, né, a acabar de vez com esse caso, sufocar esse caso tão grave que matou tanta gente, matou tantos judeus, um caso claro, né, de antissemitismo. Desde janeiro de 2015, uma morte divide a Argentina. O procurador Alberto Nisman foi encontrado no banheiro de seu apartamento com um tiro na cabeça e uma arma calibre 22 ao lado. 4 dias antes, ele havia pedido o interrogatório da então presidente Cristina Kirchner no caso do atentado à Associação Mutual Israelita Argentina, a AMIA, em 94. O promotor acusou a ex-presidente de encobrir o ataque ao centro judaico, que deixou 85 mortos e teria sido encomendado por iranianos. Desde o começo, a morte desencadeou duas versões. Houve também duas perícias com resultados contraditórios. Por falta de evidências judiciais, uma das teses sustenta que o promotor se matou. A outra acredita que Nisman foi atacado e drogado por dois homens antes de ser assassinado em um suposto complô de funcionários do governo e forças de segurança. Isso foi feito pelo Irã. E o Irã, na época, é para a gente entender todo o contexto, como é que o Irã parar com a Argentina, o que que tem a ver isso? Na época, o Irã, ele mantinha relações com o Hugo Chávez. E o Irã precisava, para desenvolver a sua tecnologia nuclear, hoje a gente vê a polêmica aí do programa nuclear iraniano, ele precisava da ajuda, por incrível que pareça, da Argentina. A Argentina possuía a mesma tecnologia que. Porque, só para situar vocês na cronologia, antes da Revolução no Irã, no final da década de 70, o Irã tinha um programa de desenvolvimento, né, nuclear para fins pacíficos. O mesmo programa que foi desenvolvido na Argentina. Era a mesma empresa que fazia aquilo. Só que quando houve a revolução, aquilo ficou parado, os alemães saíram de lá e eles ficaram às mínguas ali com o projeto parado. E a Argentina tocou para frente a tecnologia. Então a Argentina, ela possuía a tecnologia da mesma empresa que tinha iniciado o trabalho no Irã. E esse foi o interesse, né, do Ahmadinejad, na época, que era amigo do Hugo Chávez. E o Hugo Chávez fez essa ponte aí com a Cristina Kirchner
para obter o desenvolvimento dessa tecnologia e colocar para frente o programa nuclear iraniano. E essa relação promíscua, né, que envolveu dinheiro também para a campanha dos Kirchner, dinheiro para a Venezuela bolivariana, tudo isso aí, houve um grande esquema conspiratório e a Cristina Kirchner participou dele. A presidente da Argentina, Cristina Kirchner, anunciou nesta segunda-feira a dissolução da Secretaria de Inteligência, depois de acusar espiões de complô após a morte do promotor Alberto Nisman há uma semana. Por isso, tomei a decisão de dissolver a Secretaria para criar a Agência Federal de Inteligência. Ela encobertou atentado terrorista, ela encobertou gente do Hezbollah dentro da Argentina e... por isso mesmo ela foi condenada aí à prisão, à cadeia. Outros membros do governo, do governo de 1994 também foram condenados. O presidente ficou de fora, ele conseguiu aí ser perdoado, ser absolvido do crime. Não conseguiram ligar ele a essa conspiração. A justiça da Argentina considerou o ex-presidente Carlos Menem inocente da acusação de encobrir os autores do atentado à bomba à Associação Mutual Israelita em Buenos Aires. Mas o tribunal condenou um ex-juiz, entre outros funcionários e cúmplices. Foram emitidas sentenças de 6 anos de prisão para o ex-magistrado responsável pelo caso, Juan Galeano, e de 4 anos para o ex-chefe de inteligência do governo de Menem, Hugo Ansorregui. Pesava sobre eles a acusação de desviarem a investigação sobre o ataque de 1994, que deixou 85 mortos e 300 feridos. A Argentina acusou ex-governantes iranianos pela bomba na AMIA, mas nunca conseguiu levá-los a julgamento. Suspeita-se que eles tiveram uma poderosa conexão local que ainda não foi identificada. Mas a Cristina Kirchner ficou aí, né, condenada. E o que vai acontecer agora com a Cristina Kirchner? Por enquanto nada, porque ela tem foro privilegiado e o Senado tem que fazer uma votação qualificada para poder tirar o foro da Cristina Kirchner e dessa forma ela iria para a prisão. Como Cristina Kirchner é parlamentar e dispõe de foro privilegiado, só poderá ser detida se 2/3 dos senadores aprovarem a perda de imunidade. Não há data para essa votação ocorrer. Só que vale lembrar que esse ano é um ano eleitoral na Argentina. Inclusive, se você não viu o vídeo sobre o Bolsonaro argentino, o Alfredo Olmedo, vou deixar aqui, assista lá, vale a pena. Um sujeito bem curioso. Meu total apoio para o Brasil, meu total apoio para Bolsonaro. Argentina tiene que cambiar el rumbo, lo mismo que cambió Estados Unidos, Colombia, Brasil. Argentina se merece tener un gobierno de derecha, con orden, con respeto, con la familia como base de la sociedad y Dios por arriba de todo. Y terá, no caso, as eleições presidenciais y vejam só o tamanho do problema para a América Latina. O Eduardo Bolsonaro vem anunciando isso há tempos. Se a Cristina Kirchner vence a eleição, e por incrível que pareça, ela está liderando as pesquisas, nós teremos uma condenada, né, por acobertamento de crime de terrorismo na presidência do segundo maior país da América do Sul. Vejam o tamanho do problema. O Brasil tem que ficar de olho, sim, aí na questão da Argentina, porque a Argentina também é um corredor de dinheiro para poder alimentar coisas como a ditadura venezuelana. Hoje tem o Macri lá, que está alinhado com o Brasil. Mas se entra a Cristina Kirchner, meu amigo, Venezuela ganha outro fôlego, tá bom? Eu só queria mesmo trazer aí essa notícia e contextualizar ela para vocês, para vocês entenderem o tamanho da monstruosidade que essa gente é capaz. A ferida da falta de justiça, de não punição aos culpados, faz a dor permanecer aberta. Creo que la herida sigue abierta. Por hoje é só. Ative o sininho aqui para receber as notificações. Se inscreva no canal se não é inscrito. Verifique as nossas playlists aqui sobre política internacional, sobre crise na Venezuela, política nacional. Assista também a série sobre o Vladimir Putin, como o Vladimir Putin chegou, né, a ser o homem mais poderoso da Rússia. Já foi publicado o primeiro episódio. Vou deixar aqui também para você em algum lugar aqui da tela. E clique lá, assista o primeiro. Semanalmente eu vou entregar aí os novos episódios para vocês, tá bom? Até a próxima, tchau, tchau.